Vamos abrir a reunião da Comissão de Cultura. Vereador Marcelão presente, vereador Fabrício Gandini. Peço o vereador Marcelão para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Ata da terceira reunião ordinária da quarta sessão legislativa da Comissão de Cultura e Turismo da 17ª Legislatura. Aos 5 dias do mês de abril de 2016, às 15 horas, no plenário Mário Ortiz, nessa Casa Municipal de Vitória, realizou-se a terceira reunião ordinária da Comissão de Cultura e Turismo da 17ª Legislatura. Sob a presidência do senhor Fabrício Gandini, presidente e vice-presidente, vereador Marcelão, sendo feita a leitura da ata pelo vereador Marcelão e aprovadas as indicações, deu-se início à ordem do dia, processo que terão seus pareceres apreciados, votados pelo menos da comissão. Processo número 9.800/2015, projeto de lei 275/2015, atestado processo número 10.539. 539/2015, requerimento 122/2015, autor, vereador Vinícius Simões, relator, vereador Fabrício Gandini. Parecer do relator pela aprovação da matéria, parecer da comissão pelas conclusões do relator, processo 10.249/2015, projeto de lei 292/2015, relator, vereador Vinícius Simões. Parecer do relator pela aprovação da matéria, parecer da comissão, vistas concedido pelo vereador. Processo 12.505/2015, projeto de lei 348/2015, relator vereador Vinícius Simões. Parecer do relator pela rejeição da matéria, parecer da comissão. Contrário ao relator, nada mais havendo a tratar, o presidente vereador Fabrício Gandini declarou encerrada a reunião convocada para o próximo, que ocorrerá no dia 3 de maio de 2016, terça-feira, às 15 horas, no plenário dessa Casa de Leis, da qual, para contar o serviço de apoio à comissão permanente da VUS, presente ata, depois de lida e aprovada, será assinada pelo senhor presidente e os demais membros da comissão. Vereador Fabrício Gandini, presidente da Comissão de Cultura. Nada, nada. Ok, nenhuma retificação a ser feita, então consideramos aprovada a ata da sessão anterior. Passamos à ordem do dia. Processo número 7628/2015, projeto de lei 208/2015, que tem autoria do vereador Vinícius Simões. A ementa é a seguinte: dispõe sobre o uso das edificações públicas para a produção cultural. O relator foi o vereador Marcelão. O parecer do relator foi pela aprovação da matéria. A matéria pode ser discutida. Vereador Marcelão, gostaria de... Não, já está tranquilo. Ok. Sem encaminhada, não tendo quem queira encaminhar, matéria em votação. Tendo dois votos favoráveis, a matéria foi aprovada na Comissão de Cultura. Só tínhamos esse projeto na pauta. Gostaria de abrir a palavra ao vereador Marcelão, se quiser fazer alguma consideração. Está tranquilo, não tem nada a relatar. Ok. Queria só fazer um registro e dar boas-vindas ao novo secretário de Cultura, o professor Grijó. Esperamos aí em breve convidá-lo à Câmara para fazer a exposição do seu plano de trabalho, até para que todos possam entender como é que vai se proceder daqui para frente em relação à política cultural do município de Vitória. Desejar sucesso ao novo secretário, que já tem aí um reconhecimento na sociedade. Obrigado, então. Temos cumprido aqui a tarefa, e convido os vereadores para a próxima reunião, que será dia 7 de junho de 2016, na terça-feira, às 15 horas, no plenário dessa Casa de Leis. Obrigado a todos.